É um canal. Vai lá, o Lopes, fica aqui, né, patrão? O Mário, enxergando eu, hein? O mundo enxergando eu pra aparecer. Tá legal. Esses dois vai que toca caixa e coisa. Também a caixa tem aqui do lado. Pra cá, pra cá. Fica aqui, vai lá. Vem pra cá. O outro tá meio tapado, né? Chega um pouco mais pra cá.
Canal